pessoal, tudo certinho com vocês? Hoje eu estava aqui pensando sobre meus vídeos e tal, e aí eu lembrei que faz muito tempo que eu quero fazer um vídeo que diversas blogueiras já fizeram, mas que eu ainda não fiz. Aliás, eu já fiz assim, tipo, tutorial para olhos pequenos. Já fiz, tipo, muito tempo atrás. E tutoriais para olhos grandes. Mas, sim, fazer para vocês verem a diferença, eu ainda não tinha feito. Então hoje eu tô aqui pra quê? Pra fazer isso junto com vocês, tá? Então é o seguinte, vamos colocar minha franjinha aqui pra trás. Enquanto a gente faz maquiagem, a gente conversa, a gente bate papo, porque é o meu estilo, tá, gente? Eu vi algumas de vocês sugerindo que eu fizesse um estilo diferente. Eu sei que tá muito na moda, narração de vídeos, vídeos com edições mais engraçadas, mas eu acho que tem que muito a ver com o perfil da blogueira, sabe? Do canal. E o meu perfil é falar, gente. A pessoa aqui fala muito. A pessoa adora falar. Então, eu decidi que eu vou continuar com esse estilo de vídeo. Vou tentar melhorar as edições. Só que edição, às vezes, leva um certo tempo. E é o que eu tenho tido menos no momento, que é tempo. Não é verdade? Então, ó, eu vou fazer um olho primeiro e depois o outro, tá? Eu tô usando o primer aqui. É o da Urban Decay. Ó, é aquele Prime Potion, que é maravilhoso. Eu acho que você pode fazer até nada sincronizado, que a sua maquiagem não sai se você usar ele, tá? Então esse lado aqui eu vou fazer pra olhos pequenos, que muitas de vocês me pedem. Quem tem a pálpebra pequena, a pálpebra caída. E o lado de cá pra quem tem aquele olho bem grande, tá? Mas ó, pensa comigo, tá? Não se rotula, não se restringe, porque quem se restringe acaba meio que se limitando, entendeu? Então assim, quando você tiver na dúvida do que você vai fazer, aí sim, você vai e faz uma maquiagem dessa pra que você sabe que tá certo, coringa. Mas não deixa de fazer um olho que parece com esse, com grande, com pequeno. Se solta, maquiagem é pra se divertir. Então é o seguinte, tô com a minha paletinha Intense Cats, aquela do Boticário que é mara, que vocês encontram ela facinho aí nas lojas Boticários de todo o Brasil. A bichinha é mara, gente. Tem cores neutras, tem cores coloridas e você pode arrasar com ela. Fora esse blush e esse iluminador aqui, ó, que são babadeiros, gente. São lindos, tá? E a pele, as coisas eu não vou fazer junto com vocês, não. Eu não vou focar isso. O foco hoje é olho, tá? Então eu vou usar os pincéis da Pink Gloss, que são os meus queridinhos. E aí, pálpebra pequena, o que a gente tem que fazer? A gente tem que jogar luz. Tem que parecer que seu olho reflete mais luz. Quanto mais luz parecer que tem, maior ele parece que é. Então vamos lá. Vou pegar aqui, vou pegar o iluminador, tá? E vou colocar na minha pálpebra aqui, ó. Desde o cantinho da lágrima até lá depois na metade, entendeu? É, vai ser uma coisa bem dia a dia, tá? Eu não vou colocar cílios postiços, mas vocês podem colocar se quiserem em cima desse, do final dessa maquiagem, que vai dar certinho, tá? Ó, passa uma coisa pra iluminar. Uma sombra iluminadora sua. Gente, olha, acabou de aparecer um buraquinho no meu iluminador. Meu Jesus. Sinal que o bichinho vai acabar e eu vou morrer. Vou morrer. Porque eu amo esse iluminador. Ó, tá vendo? Pálpebra toda iluminada, com mais intensidade aqui, ó, do começo até o primeiro terço. Vou pegar um pincel de esfumar e aí vou usar um marronzinho que tá aqui do lado, ó. É esse marronzinho aqui, que é esse marronzinho aqui do lado, tá vendo? E aí, o que que você vai fazer? Você vai tentar criar um cantinho aqui, assim, ó. Parecendo mais escurinho. Mas é só no cantinho externo, tá? Porque a pálpebra tem que ser valorizada. Você pode fazer um pouquinho assim de esfumadinho no côncavo. E procura assim uma sombra uns dois tons acima da sua pele. Pode até ser um pó bronzer, viu? Faz um negócio ser versátil, tá? Usa mais de uma vez. Fiz esfumado aqui pra cima pra parecer que meu olho é maior, ó. Pra criar uma profundidade bem no osso, ó. Palpou o osso? Faz no osso. O marronzinho. Ó, e aqui no canto você varre pra fora. E aí você volta naquele mesmo iluminador e passa ele aqui em cima, ó. Rente a sobrancelha, tá? É uma coisa dia a dia. Depois pode fazer uma maquiagem em noite também, se vocês quiserem, pra gente papear mais por aqui. Vou pegar então um pincel lápis, que é esse pincel de pontinha, sabe?
E vou na sombra mais escura aqui. E vou fazer o cantinho externo, gente. Agora você vai fazer seu olho crescer, tá? Ó. Aplica só da metade pra fora. Porque isso levanta o olhar de você que tem o olho caído. Ó, imagina que tem um risco aqui, ó. Se você quiser, pode colar uma fita adesiva também, tá? Se quiser. Daqui pra lá. E aí você vem, ó, da metade do olho pra lá, você faz meio que um triângulo aqui. Puxando esse olho pra cima. Pode deixar que vai dar certo. Ó, assim. E aí você pode pegar um pouquinho da sombra preta com outro pincel mais fofinho, mais gordinho. Os pincéis que eu tô usando são todos da Pink Gloss, tá? São meus pincéis favoritos da vida. Amo esses pincéis porque eles não deformam. Eu canso de cuidar deles, lavar e tal. Aliás, estou precisando lavar, tomei sem tempo. Acontece. Mas estou precisando lavar. Mas eles são excelentes. E volta e esfuma mais um pouco, tá? Criamos um esfumado chique, bem dia, pra quem quer olhos grandes, tá? Vou pegar um lápis pra olho. E aí você pode escolher aí, tá? Pode ser um lápis bege, pode ser um lápis branco, pode ser um lápis prata. Bem prateado também, fica bem bonito. E eu vou usar um da Bourjois, que ele é metade branco e metade preto. Ele é muito bom esse lápis, porque o lado branco dele, ele é totalmente perolado, bem iluminado, e o lado preto é bem pretinho, tá? Então eu vou pegar o branquinho e vou passar na linha d'água, gente. Vou aplicar bem na linha d'água aqui, ó. Pra dar aquele efeito do olho parecer maior. E o que eu gosto dele ser perolado é que ele não fica brancando demais. O lápis branco, branco mesmo, eu até evito um pouco usar, tá? Não é o meu queridinho não, porque eu acho que ele fica brancão demais. Vou pegar um delineador. Se você tem pálpebra muito caidinha, deixa eu achar meu delineador aqui. Aí, eu vou usar um delineador em caneta. Esse aqui é o delineador em caneta da Lancôme. Que também é muito bom, muito pretinho e fica muito preciso. Ó, ele é bem pretinho mesmo, ele dá uma firmeza na mão assim que é excelente, tá? Por quê? Eu vou usar delineador. Porque o delineador amplia os olhos. Só que se você tiver uma pálpebra muito caída, que carimba, é melhor você pegar o pincel lápis, sombra preta e esfumar tudo aqui em cima, tá? Assim. E dá esse efeito de esfumadinho. E quanto mais valorizadas as raízes dos cílios superiores, maior parece seu olho, tá? Esquece esse lápis preto sozinho na linha d'água. Amiga, esquece esse lápis preto sozinho na linha d'água. Deu pra entender? Então, se você usa só lápis preto na linha d'água, troca ele. Usa máscara pra cílios, mas não usa lápis preto sozinho. Combinado? Então, combinado. Vamos pegar aqui, então. Vou fazer um delineado bem rente à raiz dos cílios, tá, gente? Encosta a caneta na raiz dos cílios e vai puxando, ó. Porque ela vai dar esse pretinho que parece que o olho fica imenso. Aí, olha. Olha como já abriu, tá? Aí eu vou pegar um outro pincel menorzinho. Não, vou usar o pincel lápis mesmo. Com sombra marrom. E vou esfumar aqui embaixo. Depois que eu fizer a pele, talvez seja preciso eu voltar a esfumar de novo, tá? Mas é só pra você entender que a sombra fica por fora. E o branquinho da linha d'água fica por dentro pra dar esse efeito do olho parecer maior, tá? Aí você pega a máscara. Eu vou usar uma máscara que eu amo, que é a máscara Efeito Cílios Postiço do Boticário, porque ela deixa os meus cílios realmente, assim, bem grandes mesmo, cílios imensos. E aí, gente, máscara. Máscara é amor na vida.
Você vai, aplica, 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 faz zigue-zague, de cima pra baixo, braço pra cima, espera secar, aplica mais, até seus cílios ficarem bem destacados, tá? Eu lembro que eu, uns anos atrás, preciso até fazer um meio a meio de como eu me maquiava antes e depois do YouTube. Claro que 8 anos aqui treinando, um dia eu ia ter que aprender, né? Eu passava a máscara só assim, ó. E aí saía. Gente, que desperdício que era, né? Quando passava, né? Também tinha 10. Então, gente, vamos fazer o de cá agora? Então vamos. Primeiro primer. Se você tem um olho grande, que te incomoda que seu olho seja grande, você tem que usar sombras mais escuras, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou usar essa sombra marronzinha que tá aqui, ó. Pode ser iluminado, pode ser mate. Você escolhe aí o que você tem, tá? E aí a gente vai escurecer a pálpebra. Porque a pálpebra mais escura parece menor. E parece menor mesmo. E a gente aplica na pálpebra toda. Se ele for metálico, gente, é mais fácil, tá? Se você tá começando a fazer maquiagem agora e o bichinho for metálico, te ajuda. Porque aí o reflexo faz parecer que a sombra tá mais bonita e tal. Verdade. Ó, esfuma. Bem na altura do ossinho. Cuidado, gente, pra não fazer aquela maquiagem muito marcada, hein? Pelo amor de Jesus Cristo. Esfuma essa borda aí, pra ficar bonito. Quanto mais esfumado, sempre fica mais bonito, tá? Todinho já de sombra escura. Vou pegar o pincel lápis, a sombra preta. E agora vamos escurecer mais um pouco. Vocês estão vendo a diferença de um olho pro outro, gente? Só eu a louca aqui, tá vendo? Ó, e você escurece bem o canto. Se você... Ó, mais um si, hein? Hoje eu tô cheia dos sis da maquiagem. Se você... Tem aquele côncavo, tipo, muito marcado. Sabe da Ivete Sangalo? A Ivete tem esse côncavo bem marcado que eu tô falando. Você não precisa pôr esse pretinho. Se você já usa uma sombra metálica iluminada, ela já dá esse efeito de luz e aí você não precisa marcar. Se você tiver um olho muito fundo também e marcar, aí ele tipo vai lá pro fundão mesmo, gente. Tá muito certo, não. Eu vou pegar um pouquinho da sombrinha marrom, mais claro, e vou só fazer o degradê aqui. Essa aqui é muito mais delicada também, tá? Então se você também gosta de um estilo mais delicado, você pode usar a maquiagem para olhos pequenos. Aí você vem, esfumou, coloca mais um pouquinho de escuro aqui no canto. Você vai construindo sua sombra, tá? Um pouquinho de iluminador aqui em cima. E eu tenho essa sobrancelha super alta. Um dia eu recebi um comentário da menina que falou, credo que sobrancelha horrorosa. Quase que eu falei, reclama pra Jesus, que foi ele que fez. Não fui eu não, a minha sobrancelha é assim mesmo, gente. Às vezes eu até acho ela arqueada demais, não gosto muito não, tá? Vamos, delineador? Delineador eu gosto, gente. Sabe por quê? Porque esconde aqueles borradinhos da máscara de cílios quando a gente passa, sabe? Aí, apliquei o delineador. Fiquei até muda, porque ajuda. Delineador é aquela hora da tensão na hora da maquiagem, né? E aí, lápis preto, gente. Lápis preto fecha os olhos. Lápis preto sozinho, jamais, tá? Lápis preto só para... fazer maquiagem mesmo, assim, de acabamento e maquiagem. Aí você vem e deixa sua linha d'água bem pretinha, completa. Eu gosto sempre de pegar o pincel lápis depois e dar uma esfumada no lápis preto. Que aí o lápis preto dura por muito mais tempo, tá? Ó, também tá um olho meio dia e meio noite, não tá? Eu acho que tá. E aí você vem com máscara. Muitas camadas. Porque não importa se você tem olho pequeno ou olho grande. Cílios, todo mundo quer ter um cílio bonito, né? Ah, gente, outra coisa que eu fiz foi diminuir um pouco a iluminação aqui. Tinha gente falando que meu vídeo tava meio estourado. E aí tava ruim e tal, porque tava muito estourado de luz. Mas na verdade eu tinha colocado porque a gente tinha falado que tava ruim de enxergar. Mas como vocês falaram que tava meio estourado, eu tirei uma luz aqui da frente. E aí vocês se inscrevam aí se tá bom, se tá ruim, tá? Que aí eu consigo saber qual que é o jeito melhor aí pra vocês visualizarem o vídeo. Maquiagem pra olho pequeno, maquiagem pra olho grande. Agora eu vou fazer a pele,
preencher a sobrancelha, fazer minha pele toda e volto pra mostrar pra vocês como é que fica essa maquiagem fechada, tá? Então, gente, esse é meu look, ó, completo, para quem tem olhos muito grandes e para quem tem olhos pequenos e quer valorizar os seus olhos, vocês podem sim usar esse estilo durante o dia, ou também você aí pode fazer a versão do maquiagem dia e maquiagem noite, fica a seu critério, tá? Pra preparar a pele eu usei a base da Lancôme, usei de contorno o Laguna da NARS, tá? Usei o blush e o iluminador aqui, ó, de Intense Cats. E no lábio, o batom paixão do meu momento, que eu tenho usado quase todos os dias, é o Luiza, da coleção da Bruna Tavares para a Tracta, que é lançamento, que é lindo, fácil de aplicar, você parece assim uma tintinha, sabe, capaz da tintinha, você passa assim, ele seca e fica muito bom. Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiz com o maior amor, com o maior carinho pra vocês. Espero fazer mais tutoriais. Manda sugestões, você quer aí uma maquiagem de uma celebridade, algum clipe, algum estilo. Escreve aí pra mim, porque eu adoro gravar tutorial pra você. É essa pegada do meu canal e é esse estilo que eu gosto, tá? Fiquem com Deus, então. Não se esquece, se inscreve, comenta, dá um joinha aí pra mim. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.